eu vou plantar alface! Mas a Júlia, vamos plantar alface americana. Júlia vai abrir o pacote aí pra mim. Vou deixar que eu abro. Aqui vamos precisar de terra. Essa é uma terra comum. Vou adubar aqui com um pouco de húmus de minhoca. Pronto. Só misturar aqui na terra. Aí já adubei aqui a terra. Agora eu vou cortar aqui. Ju vai tirar a semente ali pra mim. Isso aqui é um vaso, ó. É um vaso furado embaixo pra drenagem da água. Ali, agora é só samear aqui. A alface a gente sameia ela em cima da terra mesmo. Deixa cair algumas sementinhas assim. Deixa cair pouquinho. Agora é só espalhar essa aqui. Um pouquinho de terra aqui, pulverizar em cima. Agora é só regar. E deixar num local que pegue pelo menos 2 horas de sol. Olha, depois de alguns dias já germinaram o nosso alface. Aí chegou o dia de plantar ele aqui no local definitivo. A Ju tá ali com um saco que nós vamos usar. Vamos precisar aqui de terra e um adubo de sua preferência. Pode usar húmus de minhoca, esterco de galinha, esterco de vaca, qualquer adubo que você quiser. Adubo feito com resto de alimentos são muito bom também. Eu vou usar aqui o esterco de vaca, né? O esterco bovino. Vamos precisar aqui também de um alicate. Arame para nós costurar o saco ali e alguma coisa que fure para você fazer os furinhos. O primeiro passo aqui, vamos encher o saco de terra aqui. Ju tá segurando aqui para mim, né, Ju? Uhum. Já colocamos a terra, vamos deixar aqui mais ou menos um palmo sem encher, né, Ju? Uhum. Para que você virar, pôr o saco virar aqui, ele a terra espalhar. Então você deixa um palmo aqui sem encher. Agora nós vamos costurar aqui a boca do saco. Seu Júlio vai me ajudar aqui. Pode segurar aqui para mim. Uhum. Aí vocês vão fechar aqui, ó. Aí vocês fazem uma drobinha assim. Faz um buraquinho aqui. Aí eu venho aqui com arame. Amarrei aqui, vocês vão furando. Vão furando aqui. E vão costurando. Estamos acabando de costurar aqui, ó. Agora vocês arremate aqui o arão, só amarrar ele aqui. Pronto. Agora é só cortar aqui. Agora vocês vão fazer aqui os furos para drenagem. É só furar aqui, ó.
Depois que vocês furarem, é só deitar o saco aqui. Já colocamos aqui, né, Ju? Uhum. Agora vocês vão cortar aqui, ó. Agora nós vamos adubar a nossa terra aqui. Vou usar o esterco de vaca. Vou colocar aqui por cima dos canteiros. O Ju tá me ajudando ali. Chegou a hora aqui de plantar os nossos alfaces. Já preparamos aqui os canteiros. Como esse alface americano é um alface que fica bastante grande, aí nós vamos plantar 4 pés de alface em cada canteiro aqui. Ju vai me ajudar aqui, né, Ju? Uhum. Então vamos lá. É muito fácil, é só pegar aqui, ó. Colocando aqui. A Ju tá regando. Ai, gente, agora a gente vai colher. Olha, o alface americano formou uma bela cabeça. Olha que lindo. Né, Ju? Uhum. Esse é um alface muito gostoso. Ele é bem crocante. Uma delícia mesmo. E eu amo alface. Americano é mais gostosa ainda, né, Ju? Uhum. Sempre quando eu vou almoçar, eu coloco 3 folhinhas de alface pra mim comer. É isso aí, né, Ju? Ficou umas folhas aqui que estavam embaixo aqui. Nós vamos jogar para as galinhas. Alface plantada aqui num saco de ração. Deu muito certo. Olha aí. E deixa lá, se inscreva-se no canal.